José, quais são as mazelas do seu bairro aqui em Manguinhos? Tudo cheio de buraco, entendeu? É uma força de lamaceira, não tem como ninguém fazer mais nada e só faz dizer que o projeto que vai fazer nunca faz, entendeu? E quanto ao secretário de obra, você já falou com ele? Já mandou ele vir aqui para ele ver sua rua? Várias vezes. E até hoje nada? Nada.